Certo, mais um? Não. Levanta a mão. Tá bom? Ok? Tem que levantar a mão pra eu falar. Agora pode falar. Senão vai levar o cascudo. Então vamos lá. Mais um. É um. É dois. Ó, eu vou mostrar uma imagem primeiro pra vocês. Tudo bem? Tem que levantar a mão. Eu vou fazer a pergunta. Primeiro eu vou mostrar. Cala a boca, Gabriela. Não fala nada. Não? Pessoal, quem sabe tem que levantar a mão. O que, que é isso aqui? Pode falar. É, Giovana, né? Pode falar. Bandeira do Brasil. Tá certo? Tá certo. Bandeira do Brasil. Tá ficando uma coisa. Primeiro lado esquerdo. Eixo. Né? Tchau. Eixo. Né? Tchau. Eixo. Né? Tchau. Yo. Yo. Eight.